It could be done so easily now, I know. Oi, eu tô aqui em Ilhabela, na praia, que eu vou dar um mergulho pra ver se eu encontro um animal pra mostrar pra vocês. Aqui, ó, encontrei uma bolacha do mar. Vou colocar ela na água, senão ela pode morrer. Saber se ela tá viva ou não, eu vou contar umas características para saber isso. Se você passar o dedo no corpo dela, tem uma textura que é diferenciada de quando ela tá morta. A cor dela também é uma coloração mais escura quando viva. Nas bordas dela tem uns pequenos espinhos que podem se espetar, então tomar cuidado. Ela tem 5 cavidades no corpo dela que, quando viva, tem os cílios que eles se mexem. Embaixo tem os pés ambulacrários, que eles também vão se mexer, que eles possibilitam que ela possa se locomover de uma forma lentamente, mas que faça ela se enterrar na areia para proteção. Um traço que tem todas as espécies de bolacha do mar é de que embaixo delas tem 5 pares de colunas de poros, que eles são chamados de petaloides. Esse nome vem de pétalas mesmo por causa do formato desses poros. Quando soltar o esqueleto delas, tem uma história de que diz que são o dinheiro de Atlantes ou passereias. Tanto que nos Estados Unidos, quando eles encontram na praia, eles chamam de sand dollar, que seria dólar de areia. Dá pra observar de quando elas estão vivas que, quando você segurar, elas vão liberar um líquido amarelo na sua mão. É totalmente normal, não acontece nada de comum. A boca delas é embaixo do corpo delas. Elas são as próximas dos ouriços, embora muita gente acredite que elas são estrelas do mar. Eu queria falar que elas são seres vivos e que, para evitar de fazer maus tratos com ela. Então, por exemplo, não quebrar ela, não coletar ela se elas ainda estiverem vivas. Se for pegar para mostrar, não deixar ela exposta no sol por muito tempo. E quando for soltar, mesmo que for brincando, não jogar como um frisbee na água, porque isso tudo leva à morte delas, que eu mesmo já presenciei tudo isso, sendo erros muito comuns. It could be done so easily, now I know. Your word is for me. Sometime in the evening, you're sitting there by the fireside, and she'll talk.